Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Bom, eu acho que eu já mostrei em vários vídeos aqui, né, no canal como que se faz o que eu vou mostrar hoje, mas nunca tive um vídeo dedicado para isso, tá? Então, a gente vai fazer um vídeo dedicado para isso. Ele vai ser um pouco mais complexo, focado nesse assunto, mas vai ser simplesmente isso. Ou seja, o que vamos fazer hoje é configurar IP. Nós temos aqui o Windows 7, o Windows 10. Para falar a verdade, só como chegar até onde configura é um pouquinho diferente, tá? Depois eu vou configurar só em um para mostrar, porque vai, bom, essa parte que é igual tanto faz. E no final vou mostrar como é que faz isso no Debian, né, que é o meu próprio sistema operacional, e também no Android, beleza? Eu tenho um Samsung S9, Galaxy S9 Plus. Mas basicamente é idêntico em todos os Samsungs também, os Androids também. Vai mudar como chegar no menu, onde tá opções ali, mas enfim, isso aí é o de menos e é impossível cobrir todos também, né? Mas é muito parecido. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer é explicar o que é IP. Como isso é um assunto muito grande e complexo, eu tô também fazendo um vídeo do na série Explica, né? Sobre o que é IP. Algumas tecnologias com relação à rede que estão envolvidas, né, que estão direto ou indiretamente ligadas, mas mais próximas, né, quando indiretamente, ligadas a esse nosso mundo, né, de computadores, celulares. Então, é uma coisa mais simples, é uma parte mais inicial do assunto, né, mas eu tento dar uma abrangência maior no vídeo do Explica. Então, se você tem alguma dúvida ou quer saber algum conceito mais específico, alguma configuração, algum detalhe mais específico, dá um pulo no vídeo do Explica lá sobre IPs, tá? Acho que é Explica IP e assista ele. Quando você assistir e tiver todos os conceitos em mente, se você tiver alguma dúvida ou simplesmente curiosidade, volta para cá para você ver como é feito. Inclusive, já vai entender o porquê que é feito. Aqui no caso, então, eu vou tentar ser um pouco mais rápido e preciso, mas eu vou explicar basicamente rapidinho o que é cada coisa ali daquele negócio, né, do IP. Então, bom, no Windows 7 aqui, a gente vai vir aqui na setinha de baixo, vai ter aqui na sua rede, né, pode ser Wi-Fi ou não, no caso, como é máquina virtual, não vai ter Wi-Fi. Abrir central de rede compartilhamento. Eu vim aqui, então, no caso, conexão local 2. Propriedades e vou descer aqui embaixo até achar aqui protocolo TCP/IP versão 4, tá? Clicando aqui, eu vou ter essa janelinha aqui. Aqui eu vou parar exatamente porque desse ponto em diante é igual para todos os Windows, tá? Então, por exemplo, Windows 7 e 10, daquele ponto em diante é igual. Vou mostrar como é que chega agora naquele lugar no Windows 10. Do mesmo jeito aqui no botão direito, abrir configuração de rede de internet. Só que ele é um pouquinho diferente, tá vendo? Tá, aqui no meu caso tá em espanhol, então vocês vão ter mais que tentar entender o que tá escrito aqui com um de vocês. E, ou se não, ir por onde eu tô clicando, tá? Então vem aqui, mudar opções do adaptador, vai ser uma coisa parecida com isso em português. Clicando aqui, vai abrir aquela mesma janela do Windows 7 lá. Só que a gente não foi por aqui, mas também tem essa janela Windows 7, né? No painel de controle antigo. Então, botão direito, propriedades. E pronto, temos aquela mesma janelinha que nós vamos aqui escolher IPv4. Beleza? Clicando aqui, vocês vão ver que ela é. Olha que abrir. Que ela é igual. Né? Tá a mesma janelinha ali. Eu vou deixar um lado a lado aqui para vocês verem, ó. É a mesma janela, as mesmas opções, né? Só que eu não vou fazer no Windows 10 aqui, só porque ele é com máquina virtual, é mais pesado um pouquinho. E o Windows 7 ele escalona melhor na minha tela para poder a gente ter uma visão melhor. Ah, pronto. Enfim. Deixa eu minimizar essa janela aqui, o que a gente quer tá aqui embaixo. Tá aqui. Olha só. Quando ele está sem BTP automaticamente, ele está usando o DHCP para fazer isso. Então quer dizer que o seu roteador está fornecendo IP automático para ele. Bom, como eu disse, uma explicação mais complexa sobre esses conceitos, mas não tão complexas também, né? Eu sempre tento focar a série Explica numa coisa mais usual, uma coisa para quem é um pouco mais leigo, né? Então não vai ter nenhuma parte muito complexa aí para quem está dentro da área. Mas enfim, o DHCP ele vai te dar o IP automático. Caso você não queira esse IP automático, seja por qual for o motivo, isso aí existem N motivos,
É, você pode setar ele manualmente. Então, vem aqui, vou clicar em usar o seguinte IP. Só que um detalhe, eu posso deixar o IP automático e usar só o DNS manual se eu quiser também, tá? Mas bom, vamos lá. O IP. Só que o que acontece? O IP tem dois detalhezinhos aí que um é mais receita de bolo e o outro a gente tem que saber. Você tem que vir aqui, né, eu apertei Windows R aqui, abri essa caixa no executar, escrevi CMD e dei um Enter, tá? Você tem que vir aqui e escrever IP config para saber o seu IP agora, por exemplo. Então, meu IP agora é 9268.1.139. Por que eu tenho que saber isso, Luciano? Porque é o seguinte, nessa massa subrede está mostrando o que a gente pode dizer assim de range do seu DHCP, né? Range do seu IP, da sua subrede aqui. Então, nesse sentido, nós temos que estar dentro do range dela. Então, 192.168, não precisa escrever o ponto, viu, pessoal? Se você escrever os três dígitos, mas, por exemplo, 1, aqui tem que dar o ponto para pular, ou se tinha pulado, coisa e tal. E lá eu tinha 139. Então eu não quero. Ou eu quero esse IP também, não me interessa. Ou eu quero um outro IP. Eu posso pôr o IP que eu quero aqui. Por exemplo, 168. Tô inventando isso aqui, tá? Só que a primeira coisa mais importante de se fazer. Vamos dar um ping nesse IP que eu tô setando agora. Pra ver se não tem ninguém na rede com ele. Pra não dar conflito. Então tá bom. Destino inacessível. Destino acessível quer dizer o quê? Que ou não tem ninguém, ou a máquina que tá com esse IP tá desligada. Então, assim, é meio que uma coisa complicada. Você tem que saber mais ou menos aí, ou souber com certeza era até melhor. Se não existe nenhum IP fixo em alguma máquina que não está ligada na rede, para não dar conflito, tá? Bom, escolhi o meu IP aqui. Essa última casa aqui eu posso vir de 0 a 255. Só que o 0 e o 255 são reservados pelo próprio roteador para funcionar. O 1 costuma ser o próprio roteador em si, então tem que ser alguma coisa diferente, tá? De preferência que não exista na rede. Existem outras maneiras de você pesquisar quais são os IPs da rede para escolher, usando um scanner de IP, mas enfim, eu não acho que saia um pouco do foco desse vídeo, que é só configurar. Bom, coloquei o IP aqui, eu posso pôr aqui, por exemplo, 172 também, se eu quiser. Eu não vou scanner, fazer o ping nele ali, né? Pingar, porque eu sei que não tem nenhum IP na minha rede com esse IP. Aqui embaixo, quando eu dou um tab, ó, ele já preenche para mim. O que isso aqui quer dizer, pessoal? Isso aqui quer dizer o seguinte, mais ou menos o range. De uma forma rápida, explicar o seguinte: quando você vê o zero aqui, vai ser a casa que você pode mudar aqui em cima. Se aqui tivesse um zero, você também poderia mudar por aqui para poder ter mais computadores. Mas isso aí eu vou explicar melhor no vídeo do Garcia, explica lá, tá? Não explica IP, tá? Porque é mais ou menos para organização, mas, por exemplo, se eu tiver aqui esse range de 24, né, que é só o último, que é zero, e aqui eu colocar um 2, por exemplo, eu não vou conseguir comunicar com nenhum outro computador diretamente na rede, se eles estiverem, né, nessa range 1 aqui. Entre aspas, como se fossem sub-redes diferentes. O gateway padrão vai ser basicamente sempre o seu IP do roteador, do modem, né? De quem está levando o seu sinal para fora da casa, vamos dizer assim, por exemplo. Então você vai ter que meio que pesquisar e procurar saber aí como é que eu faço, Luciano. Você pode vir aqui abrir o Internet Explorer, um Chrome, um Firefox, qualquer coisa. E via de regra, ele é sempre, né? Os três primeiros são iguais, perceberam, né? E no final aqui é sempre um, tá? Só que alguém pode configurar diferente. Eu sei que no Brasil as operadoras configuram os próprios modems com algumas configurações específicas e tal. Deixa eu sair da máquina virtual, que eu acho que vai ser mais rápido do que eu conseguir abrir o Chrome aqui dentro. Então, é bom pesquisar para ter certeza, mas na prática costuma ser sempre final ponto 1, tá? Eu vou dar um enter aqui, eu sei que abriu aqui o meu modem, então bom, é esse mesmo, tá? É um pouco receitinha de bolo isso aqui, mas é porque como eu estou tentando ser prático. Se eu tardar muito em explicar uma coisa aqui, uma coisa assim, a gente perde muito tempo. Agora abriu o Chrome aqui. Porque isso aqui é a máquina virtual, pessoal, tá no disco magnético, tá bem devagarzinho com algumas coisas. Bom, o DNS. Uma vez que eu ponho um IP manual, eu sou obrigado a pôr o DNS manual. Vocês têm uma série de opções aqui, por exemplo, 8.8.8.8. Vocês podem pôr também 4.4.4.4, são os IP, os DNS gratuitos do Google, tá? Também tem o no Cloudflare, que é 1.1.1.1. Vocês podem colocar também seu gateway padrão. 192. Oxi! 192.168.1.139.
Uai! Agora o trem ficou doido aqui, a máquina virtual. Certo? O de secundário alternativo eu não precisei colocar. Eu pode pôr 8.8.8.8. Foi ruim ter fechado o Chrome, eu queria que, foi, que tivesse aberto para a gente testar. Bom, abriu rápido. Vou dar um OK aqui para vocês verem que vai funcionar. Aqui que não vai ter problema de rede aqui, né? Vou dar um OK aqui. E vou tentar abrir alguma página da internet aqui para a gente testar. Por exemplo, sei lá, google.com. E vou pesquisar aqui um Garcia Explica. Ó, tem um canal no YouTube. Esse cara. Tem um monte de coisa que alguém com o sobrenome Garcia tá explicando, mas enfim. Tá aí, nosso canal bonitinho. Então funcionou, tá? Fala, galerinha, todo mundo tranquilo? Deixa eu pausar aqui. Funcionou, beleza? É, ou seja, funcionou por causa de algumas configurações aqui, pessoal. Eu vou explicar agora quais são elas, que são as mais críticas para funcionar. Oxe, perdi tudo aqui. As configurações mais importantes para funcionar esse a internet, a rede em si, é você estar com o IP dentro do range correto, né? Ou seja, quando eu pesquisei aqui, 92681 é o meu range, eu posso mudar essa última casa, porque eu estou vendo aqui que o zero está só no último, na última casa aqui, né? No último octeto. É, o gateway padrão tem que estar correto, e o IP, o DNS tem que estar também certo. Só que o DNS você pode pôr sempre 8.8.8.8 que vai funcionar, porque é o DNS gratuito do Google. O máximo que vai acontecer é você ter um pouquinho de queda de velocidade aí, tá? Mas não costuma acontecer. O alternativo não é tão importante. Então, você tendo isso aqui, a massa subrede correta, que vai ser sempre isso aqui que vocês estão vendo, né? 255.255.255.0. O seu IP no range correto, sem conflito nenhum, e o seu gateway certo, que vai ser o mesmo range com final 1, provavelmente, né? Vai funcionar perfeitamente bem. Então, feito isso aí, né? Funciona. Está configurado o seu IP, beleza? Ou seja, essa configuração naquela parte ali vai servir para Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows XP, Windows Vista. É, desde que você esteja naquela janelinha de configuração já. A configuração é idêntica, né? Como se faz ali. Para você chegar ali também, eu acho que no XP, ir para trás aí, Vista e coisa e tal, Windows 2000, vocês têm tudo aí, eu não acho nem viável ficar, a gente ficar ensinando, porque eu não tenho nem a máquina virtual disso e o número de usuário é muito pequeno. Bom, galera, a gente viu como é que faz nos Windows 7, 8 e 10, né? Se vocês souberem achar aquela caixinha de configuração lá nos Windows XP, 2000, Vista, ME, também vai ser igual, desde que seja aquela caixinha de configuração. Agora vamos ver para Linux, tá? Eu não sei qual é a extensão de distro que isso pode alcançar. Eu não sei se, por exemplo, no Debian, GNOME vai ser igual ao que eu vou fazer aqui na parte da interface gráfica. Mas eu vou explicar o seguinte: eu estou com Debian KDE, Debian 9 Stretch, tá? Usando a interface gráfica, eu não sei se funciona para o GNOME. E usando o modo texto, eu não sei qual é a extensão de diferentes distros para isso, tá? Então, o que eu posso afirmar é: se é uma distro Debian ou derivada, você pode fazer por modo texto que vai funcionar. Se você está com uma interface KDE, provavelmente da mesma maneira vai funcionar como eu vou fazer pela interface gráfica, tá? Caso não funcione, dê uma pesquisadinha. Pode ser só um arquivo diferente para ser editado, ou uma maneira diferente de escrever dentro desse arquivo para poder conseguir modificar isso aí. Então vamos lá. Primeiro, pela interface gráfica, você vai ter aqui no cantinho, né, seu íconezinho de rede. Clica nele aqui. E vem aqui na. Deixa eu ver se, vai ficar assim, né? Vai estar assim. Vem aqui nessa chavinha de boca que tá ali, né? Enfim. Aqui eu sei que eu estou conectado à minha Garcia 5G. Eu vou vir aqui em editar. Eu vou procurar aqui a aba aqui, IPv4, tá? E aqui, por exemplo, aqui embaixo, olha só. Posso vir aqui adicionar. Escrevo o IP que eu quero, a máscara de subrede, o gateway padrão. Assim, é da mesma teoria, né, que eu ensinei no Windows agora há pouco. Então, lembrando, se a sua massa de rede só tem um zero no final, você pode mexer a última casa aqui também no seu endereço de IP. O resto tem que ser igual. E para o seu gateway padrão, provavelmente o final é ponto 1. Se você digita isso aqui no seu navegador de internet, você vai achar o seu modem. Se você achar o modem, o gateway está correto. E lá dentro vai mostrar em algum lugar também, é impossível cobrir isso em um vídeo, todos os modelos de modem, né? Onde que vai estar. Vai ter algum lugar também no seu servidor HCP, qual é a massa de rede sendo usada.
Consequentemente, você vai confirmar todas as informações. Bom, eu realmente estou com IP fixo nessa máquina. Eu realmente fiz por aqui para entender esse gráfico. Estava com preguiça de entrar no modo texto. Porque, para falar a verdade, eu queria só para essa interface gráfica aqui. Por exemplo, se vocês vierem aqui em qualquer outra Wi-Fi, você pode ver que no IPv4 aqui ele está automático, né? Não está manual como o outro. Então, quer dizer que aquela configuração que eu fiz HC 5G só vai servir para HC 5G feito por aqui. Consequentemente, se eu conectar qualquer outro Wi-Fi, eu não tenho que vir trocar o IP e colocar ele fixo novamente, tá? O que, até quando eu usava o Windows e trabalhava com suporte, era um problema no Windows. Você tinha que ir lá, ficar mudando aquilo ali. Eu chegava no serviço, tinha que pôr fixo, voltava para cá, tinha que pôr manual automático de novo, né? Por causa dos ranges, etc e tal, gateway e tal. Bom, mas e ele? Se ele mora o texto, então? Você mostrou aqui para a interface gráfica, é fácil, clica, chavinha, escolhe o Wi-Fi, edita, IPv4, adiciona aqui, preenche os campos e dá um OK. Tá, bom, fácil. E pro modo texto, como é que é? Se eu estiver fazendo isso para SSH, se eu quiser fazer pro modo texto, seja lá qual for o motivo, né? Então, vamos abrir o nosso terminal aqui. Nós temos que editar um arquivo. Eu vou abrir, em vez de abrir com nano, como eu sempre faço, não pode ser com nano, o arquivo aqui ele é pequeno, tá? O arquivo, ele tá bem aqui, inclusive, vou pôr aqui na descrição do vídeo para vocês, se precisarem copiar, só para modificar as coisas, né? ETC. Network, olha só, aqui um detalhe, eu vou dar um tab aqui, ó, tem network e networks, com S no final. Você vai no network, que é uma pasta, sem o S. Vou dar uma barra aqui, né, e eu tenho o arquivo interface. Eu vou dar um enter aqui, ele vai me pedir a senha, porque tem que ser sudo, tem que ser super usuário, né, tem que ser o admin, o root. Bom, eu tenho aqui o arquivo, olha só. iFace, as últimas linhas, né? Aliás, as três últimas linhas são comentadas, né? Aqui tá a source, ele tá mostrando que ele vai pegar alguma coisa desses arquivos aqui, como fonte. Comentado aqui, então tem auto LO e iFace LO e net loopback. Isso a gente não mexe, tá? Isso aqui é do loopback dele, beleza. Pode ver aqui, ó, auto alguma coisa, que tem auto LO, auto ETH, iFace ETH e net static. Aí fez ele, ó, é inet loopback. O que acontece? Isso aqui, ETH, é a nossa interface que a gente está usando. O ETH0 costuma ser o cabo de rede, tá? Se o seu computador notebook só tem uma rede cabeada, vai ser ETH0, provavelmente vai ser ETH0, beleza? Então, aí fez, o ETH0 eu copiei aqui de novo, o inet, e aqui em vez de eu pôr o loopback, que é o que está lá, ou alguma outra coisa, eu vou pôr estático, porque eu quero um IP estático, um IP que não muda, tá? Então o address é o meu IP, o netmask é a minha máscara de subrede, o network aqui seria, bom, isso aqui, deixa eu tirar isso aqui, pronto. O broadcast aqui seria, já explico, só para falar, o gateway padrão tá aqui, né, o gateway. O broadcast é o seguinte, toda rede ele tem, lembra que eu comentei com vocês no Windows que o 0 e o 255 tá reservado? O 255 é broadcast, quando a gente tem que fazer algum broadcast, alguma mensagem para todo mundo, ela usa esse IP, então isso aqui é reservado. E isso aqui não muda. No caso, o começo do IP pode mudar se o seu range for diferente. Se tiver numa rede, por exemplo, 10.0.0. alguma coisa, aí você tem que trocar. Mas o 255 no final vai ser sempre igual. Só vai mudar esse começo aqui. O gateway padrão é a mesma teoria, só muda o final. Aqui, se for 0, a gente sabe que só vai mudar o final. E aqui o IP e tal, muda o final. Eu vou pegar esse aqui, eu vou copiar e vou pôr aqui, ó. Pô, Luciano, mas eu não estou usando cabo de rede, estou usando Wi-Fi. WLAN 0, provavelmente, tá? Então tem que mudar aqui nos dois. Ah, mas como é que eu vou saber? Opa, como é que eu vou saber isso aí, Luciano? Deixa eu abrir o terminal aqui, então. IP ADDR tá aqui. Pra falar a verdade, IP ADDR que tá sendo usado no Debian 9, né? Antigamente, outros registros, outras versões do Debian seria ifconfig, né? O meu aqui, no caso, não existe mais. WLP2S0, isso aqui é a minha Wi-Fi, então seria esse código que eu colocaria, né? Tá vendo? O LO tá aqui, é NP3, esse aqui é o cabo,
E WLP2S0 seria a minha Wi-Fi. Eu não sei porque o meu tem esses nomes estranhos, não sei se tem a ver com a mudança desse mecanismo aqui do Debian, mas enfim. Costuma-se ser sempre ETH0 ou WLAN0. Eu fico aqui falando costuma-se o tempo todo para chegar nesse ponto aqui para vocês. Dá um ifconfig, ou no caso aqui IPADDR, para vocês verem quais são as interfaces de rede que seu computador tem. Então eu tenho três interfaces de rede aqui. No caso, se eu não pôr WLP2S0 aqui, WLP2S0, não é? WLP2S0, ele não vai funcionar. Eu posso pôr 100, deixa eu colocar, a gente estava com 250, vou pôr 251 para mudar. O resto aqui é tudo igual, não vai mudar no meu caso, tá? E vou salvar. Quem não sabe usar o Nano, pessoal, tem um vídeo no canal também aí na descrição, tá? Então vocês dão um pulo lá pra ver como usa o Nano. Caso não queira, eu já mostro como é que faz pra abrir com o Kate, por exemplo, ou com a Write, ou o que seja. Só um momentinho, tá? Bom, configurei aqui, coloquei a minha interface certa, coloquei meus dados certos de IP, de máscara de rede, etc e tal, e vou salvar. Tá salvo, tá beleza. Se você quiser abrir isso aqui com o Kate, ou com a Write, não sei o que, essa parte você vai trocar aqui, ó. Tira o Nano, põe o Kate, ou põe o Carwrite, o que vocês quiserem. Tá, por exemplo, o Kate tem interface gráfica, tá aqui, ó. Beleza? E voltei pra cá. Bom, mas pois é. E agora eu troquei o meu IP. Mudou meu IP? Olha só, aqui no meu já mudou. Pra falar a verdade, eu tive que fazer alguns testes aqui, então o que acontece? Ele tá 250 aqui ainda, né? Como o escopo global. É porque eu não tirei o IP que eu tenho aqui. Certo? Eu não tirei esse aqui daqui. Ele vai ficar como escopo global ainda. Só que ele já tem aqui, ó, escopo global secundário, 251. Beleza? Então quer dizer que ele já foi aplicado. Mas por que, que ele foi aplicado no meu caso? Porque eu estava fazendo alguns testes aqui e já fiz o comando. De vocês não vai mostrar, vai mostrar o IP antigo ainda, só salvando o arquivo vai mostrar o IP antigo. Então você tem que dar um comando, if up e o número da o nome da sua interface, WLP2S0. Ah, mas comando não encontrado, o que, que é isso, Luciano? É porque tem que ser sudo, mais uma vez, tá? Você pode até ver o IP como usuário normal, mas não pode modificar muitas coisas aí como usuário normal, então tem que ser sudo. Em vez de escrever aqui tudo de novo, vou dar um sudo, exclamação, exclamação, pam. Beleza? Aqui ele não vai dar isso, ele não vai mostrar esse comando aqui pra vocês, que já tá configurado no meu, né? Já fiz isso. Mas vai, já mudou as configurações. Então agora já tá levando em conta esse IP. Ou seja, pode ser só no final das contas, sudo if up e o WLP2S0. E a sua interface de rede. Ah, mas se a minha não for essa, WLAN0 ou ETH0, a interface de rede que você estiver usando, tá? Sudo if up. Pronto. Tá feito. É assim que se muda no Debian, com interface gráfica, com KDE ou modo de texto. Bom, galera. E do Android é bem mais simples e fácil. Vamos apertar e segurar aqui na interface de Wi-Fi, né? Para abrir aqui. Outra vantagem que tem o Android, assim como configurar o Debian aqui pela interface gráfica, que quando eu configuro a Wi-Fi aqui, é só para essa Wi-Fi específica. Então, quando eu trocar de Wi-Fi, eu não tenho que reconfigurar ou desconfigurar IP fixo. Porque se você está num lugar para outro, pode ser diferente as configurações, então isso seria um problema, né? Bom, o que eu vou fazer? Antigamente, você apertasse e segurasse em cima da Wi-Fi, esse menu aqui ia ter mais opções, como modificar, editar, avançado, alguma coisa assim. Hoje, pelo menos no meu, já não é assim. Eu tô com a versão 9 do Android num Galaxy S9 Plus, né? Então, já não é assim mais. Se você apertar e segurar e não achar a opção além de esquecer, não achar só modificar, esse avançar, esse editar, ou o que seja, você pode vir aqui, então, clicar aqui em cima. Ele vai abrir essa tela aqui. Um adendo aqui, pessoal, já estamos aqui mesmo. Esse QR Code aqui é o seguinte, se você está com algum amigo chegando na sua casa, ou está num bar e tal, já tem a senha do Wi-Fi, e a pessoa quer usar o Wi-Fi, simplesmente deixa ele escanear esse QR Code aqui. Assim, esse QR Code já vai, vamos dizer assim, compartilhar com o celular dele,
as configurações de Wi-Fi. Logo, você já vai poder passar para ele a Wi-Fi sem ter que ficar colocando senha, aquela coiseira toda, tá? Bom, voltando ao nosso assunto aqui. Vou clicar em avançado aqui. Agora eu estou na parte de configuração de IP. Eu vou vir aqui nessa definição de IP, te dá DHCP IP estático. Quem quer saber o que é DHCP? Mais uma vez, o vídeo explica IP, vai ter isso aí lá, tá? Bom, aqui no endereço de IP, eu posso pôr meu endereço, mesma teoria que eu já expliquei até agora, o GET padrão também, o DNS também, eu não sei o que está assim aqui, mas o DNS primário também, DNS1 no caso aqui. Que só tem uma coisa diferente aqui, né? Comprimento do prefixo de rede. Isso aqui é a máscara de sub-rede, só escrito de outra maneira. Em vez de você colocar 255, acho que não vai nem deixar eu escrever isso, não. Não, não vai. Não deixou mesmo, não. Em vez de você pôr, deixa eu escrever aqui embaixo só para vocês verem. 255.25, opa, 255.255.0. Isso quer dizer barra 24, quer dizer um prefixo do tamanho de 24 bits, tá? Então o que acontece? Se o seu IP, sua massa sub-rede for assim, só com zero no final, aqui você vai ter que pôr 24. Se no seu caso, aqui for dessa maneira, 0.0, colocaria 16. Eu não sei porque eu não deixo nem escrever outra coisa, não, mas tudo bem. Se eu pôr uma coisa, já escreve 24. Ele não deixa pôr nada lá. Mas enfim. É porque ele sabe que é 24. Eu não sei o que essa porcaria está fazendo aqui, não, mas tudo bem. E se ele for só 255.0.0.0, seria 8. Mas enfim. Se o seu zero está só no final, você vai usar ali 24, que são 24 bits, sua máscara de rede. E tá nisso aí. Essa é a única coisa um pouco diferenciada do Windows e Linux que a gente tem aí, né? Você pode vir aqui e salvar. Olha só, quando eu fizer isso, ele vai reconectar meu Wi-Fi. Caso ele reconecte, deconectar e funcione, se o teste internet funcionou, quer dizer que configurou corretamente, não tem nada errado. E se tiver alguma coisa errada, você tem que descobrir o que é que você fez de errado aqui, tá? Eu não sei que DNS é esse, pessoal, só apareceu aqui, tá? Sinceramente, não faço nem ideia de qual DNS que é esse. Mas bom, quero voltar, só vim aqui pro DHCP, tá? E salvei. Vai reconectar de novo, ó. Reconectou. Beleza, funcionando. É isso aí, galerinha. Configuração de IP Linux, Windows e Android, tá aí, tá na mão. Pode ter alguma variação no caso de Android aqui para aonde chegar naquela parte de mudar o IP. Assim como no Linux também, né? Se for na interface gráfica, estiver usando alguma outra distro ou alguma outra interface gráfica, caso seja o KDE, seja um GNOME, ou enfim, sei lá o quê. E também no Linux pode estar a modificação do arquivo, pode ser um arquivo diferente, caso seja uma outra distro baseada em alguma outra distro também, enfim. Vale a pena um pouco de pesquisa aí antes, rapidinho, para ver se no caso do seu Linux a distro é diferente, se funciona igual. E no seu Android, se você não achar aonde chegar, como chegar até aquela parte de configuração de rede. É impossível conseguir abranger todos os Androids do mundo aí, versões e etc, né? Mas eu espero ter ajudado vocês, galerinha, a configurar o IP da máquina de vocês. E até a próxima. Se inscreva no canal e ative o sinozinho de notificação. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Se não gostou, deixa um dislike. Tem alguma dúvida, sugestão, pode deixar um comentário pra gente. Não se esqueçam de verificar as nossas redes sociais e também o nosso site. Temos todos os conteúdos disponibilizados em PDF para download.